Deus, muito obrigado, Jesus. Prospera a grandeza em nossas vidas, Senhor. O Senhor é santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos. E toda a terra está cheia da sua glória. Glória a Deus, aleluia. Por isso que eu creio que o Senhor está presente conosco, porque santo, Senhor, é o teu nome. O Senhor é Deus que governa em cima nos céus e embaixo na terra. Por isso que a terra está cheia da tua glória. Toda obra do diabo é destruída em nome de Jesus. Todo espírito de enfermidade, toda maldição do inferno sai em nome de Jesus. Deus, cuida do Brasil. O Brasil é uma herança do Senhor Jesus. Estende as tuas mãos sobre o Brasil, cura o Brasil, liberte o Brasil, liberte as famílias. Destrói todo espírito de maldade, de violência, de crime, de morte. Toda maldição do inferno cai por terra. Dá salvação para o Brasil. Quase 215 milhões de pessoas que dependem de ti, Senhor. Prospera a grandeza para este Brasil. Muda este Brasil. Derrama sobre nós o espírito de igualdade, o espírito de salvação, o espírito de paz, em nome de Jesus, e de prosperidade, de saúde. Quantas pessoas se encontram doentes nos leitos dos hospitais em São Paulo e em todo o Brasil, nos pronto-socorros, nos asilos, nas casas de repouso, nas FEBEMs, nos presídios em todo São Paulo e o Brasil, mas que o seu Deus seja nesta noite e a cada momento o refúgio dessas pessoas e dá esperança àquele que não tem esperança. Liberte aquele que está preso nas garras do inferno. Prospera a grandeza, dê vida para aqueles que não têm. Saúde, cura o nosso país, derrama um espírito de paz, de saúde para todo o Brasil, de amor, de igualdade, de transformação. Destrói esse espírito de divisão, de contenda, de desigualdade que opera no nosso país, que está migrando o crescimento dele e as riquezas. Prospera a grandeza para o Brasil ser igual. Dá grandeza para o povo brasileiro, para os poderosos, fortes, os fracos e o de nenhuma força. Senhor, começando do recém-nascido, que é a primeira idade, a segunda idade, a terceira idade, a quarta idade, a quinta idade. É o último, o mais velhinho está lá chegando na sexta idade. Mas que Deus é o Senhor de todos e opera com igualdade em todo o país. São quase 215 milhões de pessoas. Que esta noite coloque em tuas mãos pela fé, que o Senhor cure as enfermidades das pessoas que sofrem, seja ela qual for. O Senhor é o Deus da cura, é o Deus da libertação, é o Deus que opera sinais e maravilhas nos céus e na terra. Olha, o Senhor livrou Daniel do poder dos leões, e esse Daniel prosperou depois desse livramento, e que o Brasil venha prosperar com saúde, com paz, com igualdade, com amor, em nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a Deus. Estende as mãos sobre nós e cura as enfermidades. Cura, Senhor, as enfermidades que nos afligem esta noite. Perdoa nossos pecados. Visite aqueles que estão encarcerados. Visite aqueles que estão nos leitos, no mais profundo do sofrimento, que o Senhor Deus esta noite é o refúgio e a fortaleza, porque a Bíblia diz: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rugem e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegra a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalado. Deus ajudará ao romper das manhãs. As nações se embraveceram, os reis se moveram. Ele levantou a sua voz, se a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó, nosso refúgio. Vinde e contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar a guerra até o fim da terra. Quebra o arco e corta as lanças, queima os carros no fogo. E aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Sereis exaltados entre as nações, sereis exaltados sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó, nosso refúgio. Amém, ó Deus. Por isso, cuida do Brasil. Através dessa palavra, o Senhor é o Deus de todos. Prospera a grandeza, salva nós da ignorância, da doença, da miséria, da desigualdade. Prospera a grandeza.
força para o mais fraco. Aquele que não tem por onde começar, o Senhor é o começo para todos nesta noite e a cada momento. Prospera a grandeza para aquele que direciona ao lugar certo, onde Deus pode atender. Prospera a grandeza, saúde e proteção e cura para aqueles que não têm. Salva o Brasil, destrói toda maldição de inveja, todo o inferno cai por terra. Cura o Brasil, cuida dos nossos governantes, cuida de todos. Quando eu falo pela nação brasileira, já está inserido a todos. O Brasil de quase 215 milhões de pessoas, aos senhores e aos servos, aos pais e aos filhos. Glória a Deus, aleluia. Prospera a grandeza para este país ser transformado, ser curado e liberto em nome de Jesus, a Deus. O Senhor é o Deus da nossa salvação. Estende as mãos sobre nós, perdoa nossos pecados. Por causa disso, me põe de joelho perante o Pai, de nosso Senhor Jesus Cristo, de qual toda a família nos céus e na terra toma o seu nome, para que, segundo as riquezas da sua glória, vos conceda que sejais corroborados com poder pelo seu Espírito no homem interior, para que Cristo habite pela fé em vossos corações, a fim de estando arraigado e fundado em amor, poder perfeitamente compreender com todos os santos, qual seja a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Deus, que excede todo o entendimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Ora, aquele que é poderoso para fazer tudo muito mais abundantemente, além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o poder que nos opera. A este é glória na igreja por Jesus Cristo em toda geração, para todo sempre. E com tudo isso também, a palavra do Senhor Jesus, sobre o dever de orar sempre e nunca desfalecer, dizendo que havia numa cidade um certo juiz, que nem a Deus temia e nem respeitava aos homens. E havia também naquela mesma cidade uma certa viúva, que ia ter com ele dizendo: faz-me justiça contra o meu adversário. E por algum tempo não quis, mas depois disse consigo: ainda que não tema Deus e nem respeita os homens, todavia como esta viúva molesta, hei de fazer justiça para que enfim não volte e me importune muito. Cuidado, você que é um desses tais. Faz justiça do lado certo, legitimamente, para que Deus não te age faltando na balança e tu paga o preço com tua alma, porque Deus vai cobrar de todos. Deus vai julgar o mundo, a terra. E aqui que estiver em falta, prospera a grandeza, meu Deus, para esse Brasil. Ele fala a parábola de um juiz iníquo, que nem respeitava, nem temia Deus, nem respeitava o homem, dizendo que ele havia também naquela mesma cidade uma certa viúva que ia ter com ele, dizendo: faz-me justiça contra o meu adversário. Por algum tempo não quis, mas depois ele disse consigo mesmo: ainda que não tema Deus, nem respeita os homens, todavia como esta viúva me molesta, ele fazendo injustiça, é a posição dele, para que enfim não volte e me importune muito. E disse o Senhor: ouviu o que disse o justo juiz? E Deus não fará justiça aos seus escolhidos, que clamam de dia e de noite, de que tardio para com ele? Glória a Deus. Salva nós, pela tua grandeza, pela tua justiça, pela tua força, Deus. Age em nossas causas. A causa é a enfermidade, a causa é a divisão, a causa é a desigualdade, a causa é a falta de paz, que o Senhor soluciona esta noite. Em nome de Jesus, cuida de nós, cuida da tua igreja, cuida do Brasil, cuida dos doentes, dos abatidos, angustiados, atribulados e dos que não têm quem ajuda. Na minha angústia eu clamei ao Senhor e me respondeu. Do ventre do inferno eu gritei e tu ouviste a minha voz. Porque tu me lançastes no profundo coração dos mares. As correntes me cercaram. Todas as tuas ondas e as tuas vagas têm passado por cima de mim. Eu disse: lançado eu estou, guiando os teus olhos. Todavia tornarei a ver o templo da tua santidade. As águas me secou até a alma. O abismo me rodeou. E as algas se rolaram na minha cabeça. Eu desci até os fundamentos dos montes. O Senhor ainda tem a correr sobre mim para sempre. Mas tu livraste a minha vida da perdição. Ó Senhor, meu Deus, quando desfalecia em mim a minha alma, eu lembrei do Senhor, e entrou a ti a minha oração no templo da tua santidade. Os que observam as vaidades vãs, deixa a sua própria misericórdia. Mas eu te oferecerei sacrifício com a voz do meu agradecimento. O que votei pagarei do Senhor. Vem a salvação. É do Senhor que vem a salvação. Por isso, não faça voto que tu não possa cumprir, mas seja fiel no mandamento e na causa que está colocada diante de Deus. Não seja injusto diante de Deus. Não seja
e fiel. Senhor, prospera a grandeza para este Brasil e salva ele. Em nome de Jesus e para a glória de Jesus. Amém. Santo Filho de Deus. Deus Pai, Todo-Poderoso, agora eu vou para a sua oração, meus irmãos, glória a Deus, aleluia. Esta é a oração da fé, que Deus te dá vitória, em nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Eu vou cantar um louvor para mim passar para outro canal. Deus é bom, glória a Deus, aleluia. Ele é vivo e está